Marianda falou com Mariana. Mariana já louca Rafaela. Rafaela, aqui que eu tô pra ela. Aqui que eu tô pra toda essa amiga dela. Aqui, aqui, cadê? Cada conta de grau não tem, não tem. É com carinho. E depois que cê tom pro ponto, não quer sentar pra ninguém. Chama pro swing, vai. Depois que sentou pro ponto, não quer sentar pra ninguém. Chama!